Fala pessoal, Ricardo Macedo, Motolive, aqui na Sunset Garage do Adriano. O Adriano, que você já conhece aqui, ó, customizou a Shotgun, customizou aqui a Worgan. E hoje nós estamos aqui mexendo num assunto que todo mundo fala aí na rede sobre tripper. Compensa tripper? Colocar na moto? Como que é a instalação do tripper? E sabe que as primeiras motos, a minha primeira Meteor veio com o tripper. Agora não vem mais, né, nas motos. O que que eu fiz? Peguei o tripper da Meteor e instalei aqui na Worgan. Beleza? Fizemos essa chapinha aqui, ó. Pá. Tudo bem? Beleza. E para instalar o tripper, você precisa verificar se por acaso tem um chicote de alimentação do tripper. E geralmente fica aqui, ó, na parte de dentro do farol. Você tem que arrancar o farol e verificar esse chicotinho aqui, ó. Ó. Vamos lá. Aqui. Esse chicote. Esse menino aqui, ó. Muita briga por causa disso. Por quê? Você abre o farol e tá aqui, ó. Amarradinho aqui. Beleza? Por que briga por causa desse chicote? São vários assuntos. As motos hoje não vêm mais com tripper. Segundo lá o pessoal da Holyfield, teve dificuldade de conseguir matéria-prima, coisa e tal, não vem mais, tranquilo? Aí você compra a parte. As primeiras motos, tanto a Worgan quanto a Meteor, lógico, já tava com tripper. A Worgan não tinha tripper, coloquei a da Meteor na Worgan, tirei e tava lá. Atualmente, as motos Classic e Meteor não tá vindo com esse chicote. Pois é. Eu postei vários vídeos, não, tá aqui. Dois amigos do Royal Meat já começaram a falar comigo, falou: olha, Macedo, eu tirei aqui e não encontrei nenhum chicote. Aí eu conversei com o pessoal da concessionária, eles falaram: realmente não está vindo mais com chicote. Então, se você quer colocar o tripper na sua moto, é uma das últimas aí, verifica se tem o chicote. Se não tiver o chicote, meu, você vai ter que ir na concessionária, pedir para comprar chicote, vir lá da Índia, não está aqui no Brasil. É questão de demora. Um amigo pesquisou aí, demora mais ou menos um mês para chegar esse chicote. E eu fiquei decepcionado com o Royal Enfield. Pô, porque uma coisa que é para facilitar pra caramba, né? Um chicotinho simples criou essa dificuldade. Mas beleza. Quer instalar o tripper? O tripper na concessionária tá em torno de R$1.500. R$1.500 de pecinha. E vou mostrar aqui, ó. Ah, tem um cachorro maldito lá do outro lado, mas não esquenta a cabeça não. Putz, grilo não para. Mas vamos lá. Olha só. Esse é o tripper aqui da Meteor. Que eu fiz essa chapinha aqui com da Lavas pra colocar aqui. Beleza? Pra adaptar aqui. Tranquilo? Olha só. De novo, o tripper original da Classic é no lugar dessa tampinha aqui, ó. Tem um parafuso por dentro. Por isso tá tendo esse trabalho aqui, ó. O Adriano tirou esse parafuso aqui pra levantar a cabeça de touro, para dar acesso a essa tampa. Tem um parafuso por dentro para tirar, sacar essa tampa e colocar esse menino aqui, ó. Esse menino aqui. Esse aqui é o original da Classic. No vídeo anterior vocês viram que comprei do Maurício, um amigo do grupo. Esse aqui, ó. Esse aqui é o original. Você pode ver a diferença de tamanho. É menor. Ele vai se encaixar aqui, ó. Tudo bem? Olha só aqui por trás o encaixe da alimentação. Beleza? Inclusive, pessoal, eu já tô botando esse aqui à venda. Esse aqui da Meteor já vem com suportezinho aqui, ó. Qualquer coisa, os interessados aí podem entrar em contato comigo aí. Beleza? É só encaixar na Meteor, verificar se tem um chicote. Esse menino aqui, ó, tira o farol e verifique se tem isso aqui sobrando aqui. Se estiver sobrando, só alegria. Ah, Macedo, compensa ter o tripper, coisa e tal. O tripper é um repetidor de GPS, como a gente já sabe, né? Você baixa o aplicativo da Home Field, né, e coloca onde você quer ir, navegação. Aí, no tripper, vai mostrar para você aqui, em formato de setinhas e quilometragem, tem que entrar, curva, coisa e tal. Negócio bem bacana, facilita. Principalmente aqui em São Paulo, você não quer andar com o celular pendurado, a bandidagem levando o celular pra caramba, os filhos da mãe, você usa com isso aqui. Só que tem um pequeno delay. Pra você acostumar com isso aqui, quer dizer, já falei tudo, você tem que acostumar com esse delay aqui, um delay pequeno, né, das curvas, coisas e tal. Eu não uso como GPS.
Esse que eu falo, é o mais lindo reloginho que já vi numa moto, só pra isso. Já vi de graça na minha Meteor. Então, e o preço que eu paguei nesse aqui foi um preço bom. Meu amigo vendeu por R$700 pra mim. E tá bom, porque na, esse preço você encontra aí no, no AliExpress, no eBay, sem ser tarifado. Então, meu, isso aqui você liga, você tem uma apresentação bonita, parece ter Google, capacetinho, Royal Enfield, depois mostra o relógio. O relógio aqui, de dia, o fundo é preto. Às 19 horas, o fundo fica branco. É muito legal, é muito bacana isso aqui. Agora, precisa, se você anda aqui em São Paulo, bastante com sua motoca, e usa o celular para evitar ser assaltado, beleza. E já tem também um outro tripper, que não é da Royal Enfield, que você pode colocar em qualquer moto também aí, que, meu, funciona do mesmo jeito. Mas, bora lá. O Adriano aqui, ó, ele tá me xingando. Olha só, menino. Falei, filho da mãe. Aqui é a cabeça de touro do menino aqui. Foi fácil, cara? Não. Sai. Não nasceu aqui. Olha só. Ó, não é a primeira vez que eu venho aqui e faço os vídeos. Quer customizar sua moto? Vai me encostadinho aqui. Freguesia do ó, Sunset Garage. Esse menino aqui, além de ter ajudado aqui, eu faço o projeto e ele me xinga. É isso que acontece, é a parceria. Eu faço o projeto e ele chora. Bom, mesmo que eu cheguei assim, ele tava sentado aqui quietinho no meio aqui da oficina, chorando. Falei, que foi? É o seu projeto, Macedo. Mas sério. Olha só, desde que eu conheci aqui o Adriano, foi com a... Putz, a moto que foi... Bombou a T120 Muro. Foi uma mistura de café com scrambler. Foi a primeira moto customizada no Brasil com a cor cinza sólido. Até então não tinha nem veículo cinza sólido. A única moto que tinha, o único veículo era a moto da Ducati Monster 797, que era cinza sólida. Aí nós fizemos esse projeto aqui, foi o primeiro projeto que fez junto. Aí depois teve aqui a Vulcan S, a Hellcat. Tivemos aqui a Meteor Shotgun e agora aqui a Wargun. Traga aqui, qual que é o nome da rua aqui? Cândida Franco de Barros, 424. Cândida Franco de Barros. Franco de Barros, 424. 424 aqui na freguesia do Ó. Tá na marginal aqui, tá pertinho, beleza? Vem aqui fazer orçamento, fazer pintura, pintura de capacete. Venha pra cá. Vamos lá. Xinga, Macedo, xinga, xinga. Xinga lá. Ah, já chega. Agora já amenizou. Ó a situação, ó lá. Agora vai amenizou. Colocar aqui. Meu, olha como que é por dentro aqui, ó. Olha lá, olha só. E onde que vai encaixado? Ele tem uma... Ah, tem que ser na mão. Aí, ó. Não, então, não tem trava, mas tem borracha de isolamento. Certo. É isso aí, ó. Agora é fazer a peça, que não veio. Vamos lá, a peça. Quando você for comprar stripper no eBay, ou no AliExpress que seja, ele vem com duas opções, é um absurdo, né? Meu amigo comprou só desse jeito. Aí ele teve que fazer uma peça e depois ele jogou fora. Essa peça é um grampinho que vem pra cá. É uma chapinha metálica que tem um furo no meio pra encaixar esse parafuso aqui. Aí faz uma volta pra cá e uma volta pra cá pra segurar aqui na carcaça. Pra quem é das antigas, é a mesma peça que segura o marcador de gasolina do Fusca. Caraca, ó. É a idade, né? Deve ter uns 70 anos, né? Pessoal, então você vê que não é negócio tão fácil. Agora, se alguém aparecer pra pedir pra instalar aqui na Classic, o que você... Prazer. Ó, pensei que ia me xingar. Eu vou fazer até o molde dessa pecinha, se faltar já tem alguma outra vez. Beleza. Pessoal, comprou o Tripper da Classic, ou aqui também da Meteor, que tô vendendo aqui. Quer instalar? Vem aqui no Adriano, ele vai fazer essa peça aí. Para adaptar essa peça, para quem não entendeu ainda, é uma chapinha metálica que vai por trás. Vamos explicar novamente. Aqui, ó. O cabecinho de touro. Aqui, ó. Olha o tripper aqui, ó. Puc! Encaixou, beleza? Ele encaixa de aqui por fora para dentro. E lá, deixa eu dar um zoom aqui, tá vendo lá o parafusinho lá, ó? Vai essa chapinha
apoiando o tripe parafusado e segurando na carcaça da cabeça de touro. E aqui, para quem quiser colocar na Classic, já vou vender com essa chapa aqui que eu projetei com o Dalavas para colocar aqui. Verifica se tem um chicote, ok? Na cabeça de touro ou no farol. Ou se não, quem tiver aí a Meteor, tá na mão até o suporte aqui, tranquilo? Só conversar comigo. E aguardem. Eu rodei 26 mil km com a Meteor. Vocês podem acompanhar nos vídeos as loucuras que eu fiz. Isso é meu dia a dia, não faço para aparecer. Apenas a minha diversão. Já cheguei nos 30 mil com a Wargun. E agora a Hunter está chegando aí. Eu não imaginava pegar a Hunter. Eu vi nas fotos, não tem interesse. Quando eu li a Hunter, eu vi as possibilidades de customização. Eu falo, beleza. Aguardem. E vou ter uma parceria bem bacana nesse projeto que eu vou fazer com a Hunter. Eu vou pegar a Hunter e fazer a soldagem de 1000 km em um dia. Jogar no extremo. Até em situações, em terrenos aí, de off. E para finalizar, vou fazer o projeto de customização, que eu já sei o que eu vou fazer com essa moto, né? E vou mostrar para vocês aí. Vamos aguardar agora aqui um mestre Adriano da Sunset Garage fazendo a peça para poder colocar e instalar o tripper. Danadinho, olha, todas as sedes o pessoal pergunta sobre o tripper. Finalizando o vídeo da instalação do tripper aqui da Classic. Eu tirei da Meteor e coloquei da Classic. Vamos lá. Esse aqui é o da Meteor que estava instalado aqui, ó. Já está instalado aqui. O Adriano aqui da Sunset já instalou aqui, ó. O original. Tranquilo. Falta só fazer aqui a configuração dele. Está com o horário diferenciado. Até a apresentação é diferente do tripper da Meteor. A tampinha. Olha a tampinha aqui, ó. Aí a tampinha que foi embora. Como que é por dentro a fixação? Não dá para aproveitar essa peça para você colocar o tripper. E aqui, para quem quiser aí, ó, tô passando para frente, entre em contato aí, ó. Tem um suporte para colocar na Meteor, o tripper da Meteor aqui. Só verificar se tem o chicote, beleza? Para verificar, abre o farol. Tem o chicotinho? Beleza. Se não tem chicote, putz, você tem que ir na concessionária. Guardar o mente para chegar. Tranquilo? Bora rodar, falou, pessoal. E aí?